Vamos conversar agora também na Câmara de Jaguaretama com o presidente Erivaldo Brito, onde está acompanhando e naturalmente liderando, dirigindo os trabalhos da sessão ordinária do Legislativo. Erivaldo, mais uma sessão acontecendo, bem movimentada. Estava observando nesse momento, né, vereadores se pronunciando com repúdio, com reivindicações. Como é que tem sido as últimas sessões no início de 2024, um ano pré-eleitoral, na sua condução, né, na sua liderança aqui no município de Jaguaretama? É um prazer, meu querido. É um prazer. Boa tarde, Jaguaretama. Boa tarde, Jane. É um prazer você aqui na Casa do Povo. Tem sido uma questão muito tranquila, sabe? Os vereadores são pessoas tranquilas, pessoas que realmente é do diálogo. Então, isso aí é muito importante para todos nós. É verdade. Eu estou observando, você me falava que hoje está também com a nota de repúdio da Enio. Me parece que, olha, eu recebi, Erivaldo, inclusive, reclamações de Hereré, de Iracema, recentemente agora também de Limoeiro, Tabuleiro, Quixeré. Aqui está acontecendo também esse problema da Enio no município? Com certeza. Na verdade, a Enio faz tempo que ela está realmente, não está contribuindo com o Jaguaretama, porque não tem lógica uma comunidade passar 6 dias sem energia, perdendo seu leite, perdendo suas coisas. Então, isso aí é repudiante. Inclusive, nós não aceitamos de maneira alguma. Mas, infelizmente, parece que não tem chefe, não tem o que a gente fale. Aqui também, aqui nós temos só uma pessoa que atende esse pessoal que vem lá dos matos. Sim. Vem, aí eu cheguei aqui, trabalha das 8 horas às 11 horas ao meu dia. Não tem condições, o pessoal vem dos matos para cá resolver algum problema. Quando chega aqui, não tem quem resolva. Só funciona de 8 horas às 11 horas, quando é 11 horas para, meio dia, pronto, parou. Então, isso aí é um absurdo. A gente está fazendo um absurdo com o povo de Jaguaretama. Não é só Jaguaretama, não. A gente vê falar aí no Ceará inteirinho, aí não está com nada aqui, sinceramente. Nós hoje... Mas é bom que se diga que os vereadores aqui de Jaguaretama, vocês levantaram a voz, já procuraram reivindicar, já apresentaram requerimentos também? Com certeza. Apresentamos vários requerimentos, vários ofícios para a Enio, para resolver esse problema, mas não tem solução. E hoje nós estamos apresentando na Câmara Municipal uma nota de repúdio à Enio, por mau atendimento aos seus credores. As pessoas usuários. Então, uma nota de repúdio, vamos entregar ao Ministério Público, certo? E vamos para frente, porque não tem é um absurdo ainda o que está fazendo com o nosso povo de Jaguaretama. Meu querido, eu também queria aproveitar para falar sobre um assunto. Nós estamos no ano eleitoral. Naturalmente, o presidente Erivaldo, que tem conduzido essa Câmara com muita tranquilidade, a gente percebe, as pessoas comentam, né, da pacificação, do seu jeito de conduzir, tentando ajudar a todos, tentando harmonizar o ambiente. E, ao mesmo tempo, nós sabemos que estamos passando pelo momento de um processo eleitoral. E você, Erivaldo, tomou uma decisão que eu acredito que foi muito difícil no que diz respeito ao ambiente familiar. Nós sabemos que o grupo, né, liderado pelo ex-prefeito Bena, pela Luzia, rompeu com o atual prefeito Glairton Cunha. Com isso, seu irmão Jurailson, que é esposo da ex-prefeita, e pelo que se observa, pode ser uma pré-candidata, partiu também para uma candidatura à prefeita. Me diz uma coisa, eu fiquei analisando disso, rapaz, como é que vai ficar a situação do Erivaldo, né, nesse ambiente? Será que vai caminhar juntamente com a estrutura do Poder Legislativo e apoiar, romper com o prefeito Glairton? Mas me parece que você manteve aquela fidelidade ao prefeito Glairton, estar junto com ele. Como é que foi? Na verdade, não foi fácil, não está sendo fácil essa condução, porque é o seguinte, a ex-prefeita, Luiz Saldanha, é uma pessoa que eu gosto bastante, uma pessoa que eu devo favores, devo alguma coisa, e meu irmão Jurailson Brito. Mas, na verdade, eu não tenho motivo para ter saído do grupo do Glairton, certo? Então, estou mantendo aqui a minha posição, certo? Vou manter a minha posição até o final, como eu falei, certo? Ajudando o Glairton, se for possível, certo? E vou manter a minha candidatura também como vereador. Eu sei que não vai ser fácil, mas eu confio no povo. Se der para ser ele novamente, tudo bem. Se não der, estou tranquilo também, estou peito aberto também, para dizer que estamos... Ser sincero, para não ser aquelas pessoas que vai, leva e traz. Então, sou um cara sincero, a minha posição foi essa aí. Eu acho que é um dever do eleitor, é um dever do cidadão, certo? É ser firme, ser forte com alguém que ele se acha que tem que manter essa posição.
e você foi muito firme realmente, porque a gente percebe que você se emociona falando, porque doeu, é família, né? E a gente percebe que você se emociona falando sobre esse assunto. Você naturalmente pode ter perdas, porque o ambiente familiar ajudava também na sua candidatura a vereador. E uma situação como essa prejudica até uma campanha? Prejudica, sem dúvida, sem dúvida. Realmente a gente vai ter que andar bastante, conversar com os amigos, dialogar, certo? Não é fácil, a campanha minha não é fácil, mas eu já decidi, eu tenho certeza que a família, não, a maioria que vai se dividir, a família também, certo? Mas a nossa família, doutor, nunca se dividiram. Na nossa família nunca se dividiram, dividiram o outro lado, mas nós não, nós dividimos, mas hoje somos obrigados a dividir, porque eu acho que não precisava isso aí, certo? Não era necessário, não era hora, tudo amigo, tudo família, aí ficar difícil, mas tomaram essa decisão, tá, tudo bem, eu concordo que eles acham que é o melhor para eles, que sigo, eu também parabenizo eles, né? Desejo boa sorte também para eles, certo? Mas eu vou ficar aqui na posição com o prefeito Galeto Cunha. Quais os motivos que fizeram você, Erivaldo, a permanecer junto com o Glairton e, de certa forma, mostrar para a família que era importante estar junto com a atual gestão? Quais os motivos? Meu amigo, é o seguinte, o Glairton está fazendo uma administração brilhante, que nenhum fez para trás, certo? Ele está bem, está com sete anos de mandato aí, mas nós vemos agora estamos diferentes. E agora estamos diferentes, está em todos os lugares. Agora estamos diferentes aqui na cidade, no interior da mesma maneira, conseguindo obra para a cidade, conseguindo máquinas no nosso município. Então, eu acho que a administração está correta, está do rumo certo, certo? Se ela não tiver do rumo certo, a desejar, eu era o primeiro a realmente falar e jogar para cima. Mas não, eu acho que está certo, está trabalhando direitinho, tranquilo. Então, eu não posso desviar. Realmente, desviar o foco que está prosseguindo bem no nosso município de Jaguaretã. E, naturalmente, você pensou no povo, né? Rasgou na própria carne, mas você pensou, né? Eu sei que você está emocionado, mas você pensou realmente no povo, porque Jaguaretã mantém essas transformações e o povo é beneficiado através da gestão? Com certeza, o povo é beneficiado. Eu sei que tem muito a fazer, certo? Mas estão fazendo. Antes tinha, ninguém fez. O Glairton hoje mantém uma administração firme, forte, uma administração equilibrada, certo? Sem dever, certo? Pagando as pessoas que realmente os seus credores, né? Pagando direitinho, tudo. Então, trabalhando na saúde direitinho, trabalhando na educação, né? Social. Então, no social, bastante no social. Temos assim, um secretariado firme e forte, um secretariado que ajuda a gestão, todo o secretário de educação, saúde, assistência. Então, são pessoas que ajudam muito, a agricultura, o Helder e outros, todos os secretariados. Então, nós juntos é força. E por que, que é força? É porque a administração vem contribuindo com o povo, vem contribuindo. Isso é muito importante. Eu quero te agradecer, a gente percebe a sua sinceridade, né? A sua transparência, a sua honestidade nas palavras e esse pensamento que você tem de amor a Jaguaretama e de amor ao povo por ser beneficiado pelas ações importantes que aconteceram. Erivaldo, você tem conduzido muito bem os trabalhos, né? A gente tem observado a harmonia no ambiente e eu desejo todo o sucesso na sua reeleição, né? E que Deus possa estar te abençoando. E muito obrigado, meu amigo. Muito obrigado. Obrigado a você também, obrigado por você estar aqui na Casa do Povo, sempre estar com a gente, ser um grande parceiro que a gente tem aqui, você e o Charles. Então, isso é bom, mostrar para o povo o que realmente a gestão está fazendo. E isso que a gente está fazendo. Mostrem, ouçam, vejam o que essa gente está fazendo. Então, a gestão está correta. Então, nós podemos, no momento, enquanto a gestão. Então, parabenizo aqui a gestão, que realmente continue fazendo o que está fazendo, certo? Para o nosso povo. Você sabe que sempre chegando algo a mais aqui na nossa cidade, que é difícil, que é difícil. Nós temos uma máquina que chegou agora, uma máquina que já no Ceará, nenhuma cidade do Ceará tem, e agora também tem uma perfuratriz que vai beneficiar muita gente do nosso interior, certo? Muito nosso sertanejo, que eu tenho certeza que vai melhorar muito e muito, muito, que é a água. É verdade. Um abraço. Conversamos aí com o Erivaldo Brito, vereador-presidente da Câmara de Jaguaretama.